Ja. Agora eu vou passar a sombra. Que cor que você vai passar? O cinza. Não olha. Tá, então pode olhar lá pro espelho. Agora tá faltando o. Batom. Que cor do batom que você vai passar? Rosa. Agora eu vou passar o batom bem bonito. Tem um negocinho de um tio que é lindo. Deixa eu ver como que você ficou. Manda um beijo. Nossa. Agora falta arrumar o cabelo. Cabelo. Vamos passar um spray nesse cabelo? Cadê o spray? Ali. Pega aí então. É difícil? Quer a ajuda da mamãe? Prontinho, mamãe já passou. Agora falta pentear. Pronto? Uhum. Agora tá faltando uma tiara, né? É, é o rosa. Você quer essa rosa? Não, o outro rosa. Essa? Essa? É. Nossa, e agora? Tá faltando agora o... Te ajudar. Prontinho. Tá, tá, tá.